Série número 2 tem nadar na pista 2 do Clipe Teams João Herdeiro, na pista 3 do Famalicão João Rodrigues, na pista 4 do Naval Povoense Alexandre Dourado, na pista 5 do Náutico Leiria Gonçalo Colasso, na pista 6 da Amadora Daniel Ionas. João Rodrigues do Famalicão a passar na frente, 1-13-70. Regir agora o Alexandre Dourado, nadador do Naval Povoense, que vem com o melhor tempo de inscrição e por larga margem, 2:30.00. O segundo melhor é o Gonçalo Colasso do Náutico Leiria, com 2:34.27. Portanto, aqui 4 segundos a diferenciarem estes tempos de inscrição. Não é para já o que estamos a ver na piscina, mas Alexandre Dourado já a tomar a dianteira da prova. Gonçalo Colasso na segunda posição, João Rodrigues no terceiro posto, mas muito próximos os três nadadores. Vitória para Alexandre Dourado em 2:33.15. Segundo lugar para Gonçalo Colasso do Náutico Leiria em 2:35.34. Terceiro lugar para João Rodrigues do Famalicão em 2:35.92.